Chegou a hora de você cuidar do seu corpo. O verão está chegando e eu tenho certeza que você não quer ficar desconfortável com o corpo, não é mesmo? Venha já para o estúdio DLM, porque aqui eles prepararam já pacotes promocionais com descontos especiais só para você. Venha já, olha só, o Carbox aqui, uma sessão por R$ 80,00. E se você fechar 10 sessões, fica apenas R$ 699,00. É barato demais, não é, gente? E tem mais, tratamento especial para celulite, sabe quanto? 10 sessões, R$ 799. E também tem curvas perfeitas para você alinhar o seu corpo, sabe quanto? 10 sessões, R$ 990. É isso mesmo. E tem pacotes também para você fazer as suas unhas, pé e mão. Olha, 4 mãos e 2 pés no mês, fica R$ 120. E a opção de fazer só as mãos, você pode pagar um mensal de R$ 88. Agora, olha só a equipe toda aqui trabalhando. Oi, Denison, tudo bem? Tudo bom, e você, Gabi? Tudo ótimo. Fala pra gente aqui, como que a pessoa pode chegar aqui no seu estúdio? É vindo na rua 8 de dezembro, número 306, Jardim Munhoz, Guarulhos. E o telefone para contato? 2600-7353 e o celular é 949-699-9366. Pode entrar aqui e pedir todas as informações no WhatsApp também. Acesse o Facebook deles, curte também a página, não é? Isso. Tem muitas novidades lá, gente. Denison tá até na capa Instagram, da revista. DLM Estúdio Beleza. Olha só que maravilha, gente. Aqui é chiquérrimo, você precisa vir pra cá agora. Venha já, DLM Estúdio. Vem.